Sejam bem-vindos ao 8º episódio do GHCast. Sejam bem-vindos ao nosso 8º episódio do GHCast, com a minha parceira aqui mais uma vez. E a gente vai falar sobre os piores e os melhores jeitos de você estudar. E, antes de mais nada, lembra, a gente está no 8º episódio, tem 7 episódios para trás, a playlist vai estar na descrição para você assistir. Já deixa aí nos comentários qual jeito você estuda. E lembra de prestar atenção aqui no que a gente vai falar para você deixar nos comentários qual jeito você estuda. Se você estuda do jeito certo, do jeito errado, quais falhas e acertos você comete no processo de estudo. Comenta aí porque a gente quer saber. E claro, deixa o like, se inscreve no canal para você não perder os próximos episódios e outros conteúdos que vão ter por aí. Lembrando que a Ellen, ela faz essa participação com a gente aqui no GHCast, mas ela tem o próprio canal dela, tem a página do Instagram dela, que o principal é o de sobre TDAH, né? Mas Isso. todos os links vão estar aí na descrição. E também dá mentorias de estudo, né? Você está com quantas vagas agora? Acho que eu tô com 5 vagas. 5 vagas agora para os alunos. Então, se você tem interesse de ter mentoria de estudos ou mentoria para TDAH, o link vai estar na descrição para você falar com ela aí também. Legal? Então, o motivo da gente ter pegado esse assunto é porque a gente reparou que entre os aprovados existe de fato não só o desempenho na prova, né, mas tudo que eles fazem antes de fazer a prova. Formas de estudar e toda essa parte mais estratégica que de fato dá resultado. Então, Existem, né, comportamentos específicos dos aprovados. exatamente. Então a gente vai trazer um pouco disso aqui também. E a gente quer que com esse conteúdo, vocês fazendo pequenos ajustes, consigam mudar totalmente o desempenho de vocês. Se vocês conseguirem implementar, às vezes é pouca coisa mesmo, tá? Mas que aos poucos vai trazendo resultado, vocês vão perceber a diferença de fato. E esse conteúdo, só deixando bem claro, tá? Todos os conteúdos que a gente traz aqui não são só para vestibular, não são só para concurseiros. Na verdade, é para ambos os perfis, até para pessoas que vão prestar outros tipos de prova, para quem está estudando na escola. Residência. É, enfim, a forma de estudar que a gente discute aqui, ela serve para todos esses aspectos aí. Bom, então vou deixar ele começar aí com os pontos que a gente vai trazer para vocês, que vai sempre comparar pior e melhor jeito. Manda bala. É, a gente escolheu alguns pontos específicos que a gente percebeu ao longo do nosso trabalho que tem muito a ver com o resultado da aprovação ou da não aprovação do aluno no final do ano. Muitos desses pontos já são conhecidos, né? Acho que vocês já devem ter ouvido falar, mas que trazem um prejuízo muito grande se você não tem clareza que aquilo pode te prejudicar ou não, né? Então a gente vai fazer uma comparação entre piores cenários de estudo e melhores cenários de estudo para vocês. Primeiro ponto, que a gente já conversou aqui, tem até um vídeo sobre isso, que é sobre não ter um planejamento básico. Exatamente. A gente até comentou em outros episódios, né, como Vou montar deixar aqui em cima. planejamento. A gente comentou também de alguns erros que os vestibulandos cometiam, que era a falta de planejamento, né? De Mas concurseiros, né? de concurseiros, exatamente. Mas assim, não ter um planejamento claro. A gente não exige que vocês façam nada rebuscado, nada detalhado, né? Mas não ter nenhuma rota, nenhum planejamento, acaba fazendo com que você estude de maneira mais aleatória, que você não tenha metas a bater e que, consequentemente, você procrastine mais durante esse processo. Além. Procrastine as matérias talvez que não goste, estude as que goste. Exatamente. Então, eu já peguei muitos alunos que não gostavam de física, não gostavam de história, por exemplo, e que não tocaram nessa matéria o ano inteiro e acharam que fazer uma revisão um mês antes do processo seletivo faria grandes milagres, né? Então, é esse o problema da falta de planejamento. Muda o teu cenário, transforma a tua rotina para uma coisa que não é a realidade, né? Então, você acaba se enganando ao longo do ano, estudando coisas mais pontuais, pegando aqui, pegando ali, ciscando realmente. E aí, quando você for mal na prova, você vai ter aquela sensação de que, puxa, estudei o ano inteiro, mas na verdade você não estudou, né? E faltou muito conteúdo ali para você conseguir ter a chance de ser aprovado. Sim. Então, montar o planejamento é essencial. Eu também já ouvi de alunos falar: ah, eu não sou o cara que gosta de fazer planejamento e tal. Mas é uma coisa básica que você tem que fazer, como ela nem falou, não é nada muito sofisticado. Sim. É o mínimo, para você ter uma noção do que você vai fazer, o que você não vai fazer em determinados dias, para que você não fique dando mais atenção para uma coisa e menos atenção para outra, né? Né? E você consegue ter uma noção de quando você vai cumprir aquele cronograma.
E até assim, sobre esse ponto de planejamento, um outro cenário que é muito ruim para os alunos, que acaba acontecendo com alunos que fazem cursinho presencial, é um planejamento muito rígido. Então, você tem horário para todas as suas atividades do dia, desde tomar banho, tomar café da manhã, almoçar, até que horas você vai fazer exercício de física. Então, assim, nada de errado com você ser organizado. Mas um planejamento rígido, extremamente detalhado, não te abre a possibilidade do imprevisível. E a gente sabe que a vida acontece em torno dos estudos, é o que eu sempre digo para os meus alunos. Vocês não só estudam, vocês vivem. Então você tem que ter buracos no planejamento, você tem que organizar dias da semana que você pode fazer outras atividades, né? Então, planejar nada é um tiro no pé, mas planejar muito também é um tiro no pé. Então, você tem que encontrar um equilíbrio aí para que a rotina não se torne uma penitência. E para você montar o planejamento, tem vídeo aqui nos episódios de HQ, a gente fala exatamente sobre isso, beleza? Outro erro também é você ter muitas disciplinas no mesmo dia. Isso é um vício que vem desde o colégio, né? Você Exatamente. tinha 6, 7 aulas de matérias totalmente diferentes, e aí você começava lá com matemática, aí era 1h30 de aula, 1h40, e depois vinha português, e aí depois vinha química, e você já não lembrava nada de matemática, E aí, e aí português embora. embolou. Chega no fim do dia, você só lembra da última matéria e olha lá. E olha lá. E fora que você tá exausto, né? Então, eu lembro que quando eu fiz cursinho, já comentei com vocês, vestibular tradicional, né? Cursinho tradicional, eu tinha acho que 4 ou 5 matérias. E não dava tempo, porque era quase 2 horas de aula, né? Dependendo da dobradinha, se era dobradinha ou não. E eu tinha que fazer a tarefa mínima, a tarefa complementar daquela aula. E, poxa, eu tinha tantos exercícios para treinar, mas não dava tempo, porque eu tinha 4 matérias para fazer no período da tarde. Então era muito exercício. O que que acontecia? Eu acabava vendo muita teoria, não tinha tempo para fazer exercícios, não conseguia memorizar aquilo, não conseguia reter aquele conteúdo. E no final do dia, eu tinha uma sensação de acúmulo que parece que eu não havia feito nada, né? Então a gente sabe que em rotinas normais de cursinho, escola, é um pouco mais difícil se desviar desse vício de várias matérias, que você acaba seguindo o planejamento deles. Mas sempre tentar achar um equilíbrio no quesito fazer exercício. Você pode até ver a teoria tudo no mesmo dia, mas não deixe de ver pelo menos um pouquinho de cada matéria, né? Agora, o que seria o ideal se você não segue um planejamento tradicional desse? Colocar no máximo de 2 a 3 matérias por dia. Por quê? Você vai dedicar mais tempo para cada disciplina, você vai ver com mais intensidade, consequentemente, você vai conseguir ver mais coisas sobre aquela matéria, né? Então, não tem aquilo que os alunos falam, ah, mas eu vou me atrasar se eu ver 2 matérias por dia. Não, porque você vai ver com mais intensidade aquela disciplina, né? Às vezes, mudar o foco muitas vezes durante o dia não é bom para o aprendizado. Eu vi uma vez estava lendo um livro que estava falando sobre distração. Quando a gente se distrai, a gente demora em média 23 minutos para voltar na tarefa que estava fazendo. A mesma coisa funciona para matéria, talvez até mais tempo, porque você estava pensando com a cabeça lá em matemática. Estava Aí, imerso no conteúdo, né? isso. Aí você muda para português, você vai gastar um tempo ali para virar a chave e se encaixar na matéria e até relembrar o que você já tinha visto de português. Então, se você quebrar muitas vezes o seu processo de pensamento em um único dia, você vai ter um tempo aí de adaptação que vai ser jogado no lixo. Por isso que faz muito mais sentido você ter de 2 a 3 matérias por dia, porque você tem mais tempo, fica no mesmo raciocínio, né? Dá Você menos consegue problema. explorar melhor o conteúdo, gente. E outro erro é você estudar a mesma matéria, aliás, estudar todas as matérias da mesma forma. Então, por exemplo, você tem que estudar humanas, você estuda de uma forma, mas que não tem nada a ver com a forma como você deve estudar matemática. Estava até comentando com a Ellen, a gente tem aquele método Anki, né, para estudar idioma, que você usa a técnica de revisão espaçada, flashcard, para lembrar do vocabulário lá, da gramática. Só que onde que isso aí vai servir para matemática? As pessoas costumam adaptar isso colocando fórmula. Então ela coloca a fórmula no flashcard para tentar fazer isso. Só que não tem nada a ver. Você não tem que estudar matemática da maneira decoreba como acaba tendo que ser os idiomas. São coisas totalmente diferentes. Então, se você levar o mesmo método para matérias diferentes, você vai ser eficiente em algumas e vai perder muita eficiência em outras.
Além de você perder tempo com algumas técnicas. Tem umas mais simples, outras mais complicadas. E o teu tempo nesse ano de estudo é muito precioso. Então é melhor gastar aprendendo do que organizando, do que fazendo resumos, fazendo flashcards e etc, né? O que o Gabriel comentou sobre o Anki, ele é muito eficiente para línguas de uma maneira geral, mas para física e matemática, não. Porque a intenção de você memorizar a fórmula, você não vai saber os caminhos de resolução e você vai ser completamente traído pela tua memória num momento de ansiedade e nervoso. Então, para cada matéria tem um jeito certo de estudar. E aí, não é o jeito que a gente considera certo, é o jeito que funciona para você. Por isso que é legal vocês explorarem novas técnicas, explorarem novos métodos. Mas assim, colocou, viu que não deu certo? Não fique insistindo naquilo. Parte para a próxima. Sim, claro. Existem as áreas de humanas, de exatas, que aí elas tendem a ser parecidas. Então, a forma como você estuda a história é muito próximo da forma como você estuda geografia e filosofia. Agora, a forma como você estuda a matemática também é muito próxima da forma como você estuda a física, né? Química em alguns aspectos, né? Dependendo da área ali. Mas até direito, né? Direito também é uma forma que você estuda parecido com história, né? Para quem presta concurso. Então, você tem que calibrar isso muito bem para entender como você está estudando essas áreas. E também levar em consideração a forma com que você absorve melhor, né? Muitos de vocês talvez nunca tenham parado para pensar nisso, mas eu sou mais auditiva, eu sou mais lúdica, eu sou mais visual, eu sou mais sinestésico, né? Qual é o estímulo, qual é o tipo de recurso que te prende mais atenção, que você absorve melhor o conteúdo, né? Então, eu vou dar um exemplo pessoal meu, eu sou muito lúdica. Então, eu não consigo reter muito se eu tô só ouvindo aquela aula. Se eu tô ouvindo aquela explicação, eu preciso ver o professor. Por mais que ele não esteja fazendo nada na lousa, que não tenha nada projetado no slide, seja só ele falando na sala. Mas se eu ver a pessoa que está falando, para mim eu presto mais atenção, né? Então, é legal vocês terem essa noção. Como é que eu aprendo? Como é que eu retenho conteúdo? Eu me conheço nesse ponto? Eu acho que são umas perguntas assim bacanas para vocês direcionarem o estudo melhor. Outro erro comum é a gente fazer simulados no início do ano, né? É, exatamente. Muito se fala de que você tem que treinar, simular, fazer provas antigas. Isso virou o carro-chefe dos vestibulandos hoje em dia, né? Mas depende em que momento do estudo você tá. Então, se você é um veterano nos estudos, segundo ano de cursinho, terceiro ano de cursinho, dependendo do que você está prestando, é lógico que você já passou por essa fase inicial do curso, né? Então, você já passou pela base, você já passou pelas matérias iniciais, você já tem uma noção do que cai, você já aprendeu. Então, nada de errado de você começar o seu ano de estudo fazendo simulados já. Então, isso é uma situação. A outra situação que a gente está trazendo aqui são alunos que estão começando agora a jornada de vestibular ou de concurso. Você não tem base, você não tem ferramentas, você não tem peças para resolver aquela prova. Como é que você vai treinar uma estratégia se você não tem conteúdo? Então, o simulado acaba sendo uma perda de tempo quando você ainda está saindo do zero, né? Não vai trazer grandes benefícios, vai te gastar um tempo precioso por semana, que é no mínimo 4 horas. Então, o que que eu aconselho? Os 2, 3 primeiros meses, muita base, estudar muito, reter o máximo de conteúdo que vocês puderem, decidir as bancas que vocês vão prestar, pública, particular, saber as direções e aí no segundo, terceiro mês vocês começarem a colocar simulados na rotina de vocês, porque aí vocês vão ter conhecimento para testar. Senão não vai conseguir medir nada, né? Não tem que medir, né? E o que você medir provavelmente vai ser chutado, né? Ou assim, feito de maneira mais rasa, então não vai ser válido essa análise. Uma coisa que é importante também, aliás, que é um erro, né? É você não saber as bancas que você vai prestar já no início do ano, para você montar o seu planejamento, para você ter noção das prioridades, né, que tem que dar. Exatamente. Então, você vai prestar só bancas particulares, bancas públicas, né? Então, o cenário ruim que a gente costuma ver é o aluno que normalmente vai prestar um curso mais concorrido e que quer atirar para todas as direções, né? Então, se você atira para todas as direções, você não vai ser especialista em nenhuma prova. Se você não for especialista em nenhuma prova, você vai ter que gabaritar aqueles assuntos, algo que não é tão possível assim, né? Então, é sempre melhor você conhecer a estratégia da prova para não ter que contar com a sorte que vai aparecer conteúdos que você domine e que você tenha que gabaritar. Então, ou seja,
defina alguns modelos básicos. Primeiro, público particular. Aí você vai definir nível de cobrança. E, no mínimo, 2 ou 3 bancas, que seja da tua escolha, até para você direcionar recorrência de matérias, o jeitão da prova, o modelo, né? E também selecionar melhor simulados e as provas antigas. Não é nada muito difícil, seja você do mundo de vestibular, seja você do mundo de concurso, isso é um básico do planejamento, você já ter uma noção prévia das provas ou das principais que você vai prestar. Eu acredito que o pessoal de concurso seja um pouco mais simples, né? Porque normalmente você já está focado naquela carreira que você quer, e aí tem 1 ou 2 provas no máximo sobre aquela carreira, né? Agora, vestibular, como tem uma gama muito grande de faculdades, acaba sendo um pouco mais confuso para o aluno. Sim. Mudando de assunto, um outro erro é você ter um excesso de teoria no seu estudo e pouco exercício. Isso é o que a gente fala extensivamente, sempre. Mas eu sei que ainda tem gente que não aplica isso, então só reforçando bem rapidamente. Excesso de teoria e pouco exercício, se você não está colocando seu conhecimento em prática. E se você não coloca em prática, você não aprende. Você acha que aprende. Então é sempre bom ter um equilíbrio de você assistir um pouco de aula, fazer um pouco de exercício. Assistir aula, fazer exercício. Não assiste muita aula no mesmo dia para fazer pouco nenhum exercício, que não vai funcionar. E esse tempo que você demora entre a aula e o exercício também influencia. Então, quanto mais rápido você conseguir aplicar a parte prática, né, de exercício, melhor vão ser o seu desempenho, mais fresco vai estar com aquele conhecimento, e aí você fixa ele melhor na sua cabeça. Tá? E um outro tempo legal também sobre isso é o espaço entre uma matéria e outra, né? Uhum. Esse gap é muito importante para você também digerir o conteúdo, né? Mudar o foco. É importante você ter esses intervalos, esse descanso entre as matérias, para que você reforce o aprendizado mesmo, para que você não sature, né, as Sim. suas ideias. Outro cenário ruim de quem estuda de uma forma não eficiente é você assistir aula passivamente. E esse é um vírus que infectou todo mundo. Todo mundo. Porque se já vamos lembrar do padrão escola. Você está lá na carteira de modo passivo, literalmente, morrendo só na ouvindo, morrendo na carteira, ouvindo o que o professor está falando. Ou no modo copia e cola, né? Que anota tudo, nem sabe o que está anotando, mas está escrevendo. O professor está lá na lousa, fala que vai apagar e você, igual doido, escreve. Então, essas duas maneiras não são nada eficientes. Graças à internet, graças aos vídeos online, a gente consegue assistir aula no nosso ritmo. Tanto na velocidade, né? Que a gente põe lá, 2x e tal, quanto no assiste, pausa, anota. Assiste, pausa, anota. É talvez muito melhor do que você ir anotando junto. Porque o importante da aula é você também refletir junto com o professor. Esse é só um ponto. Outro ponto é você anotar de uma maneira eficiente. Eu ia até fazer um adendo aqui numa história que eu costumo até contar para os meus alunos da mentoria, né? Eu tive um professor na faculdade que ele me dava aula de imunologia. Para quem é da área da saúde, enfim, conhece um pouquinho das matérias do ensino superior, sabe que imunologia, no começo, é muito fofo, muito legal, mas depois ela complica muito. É uma matéria muito complexa, com vários nomes, com várias complicações, né, nas doenças. E eu lembro que ele era super lúdico, assim, nas aulas, tudo. E ele ensinava com desenho. Então, por exemplo, eu fui aprender sobre tenias e ele desenhou uma tênia e a gente conversou a aula inteira sobre tudo da resposta imunológica da teníase, só com o desenho da tênia na lousa. E eu lembro que quando a gente fez o ENAD, a maior pontuação da minha turma foi em imunologia. Mesmo a gente tendo visto aquela matéria no terceiro semestre, o ENAD foi no oitavo semestre, né? Então, o que eu quero dizer é, quando você participa ativamente da aula, quando você usa outros recursos, você não precisa nem ficar revisando aquele conteúdo. Uhum. Se você aprendeu, aquilo entra em você de uma forma que é muito diferente quando você só recebe a informação e transcreve ela no caderno, né? Sim. Então, curiosamente, virou um dos conteúdos que eu nunca precisei nem retornar. Parece que sempre fez parte de mim aquele conhecimento. Porque eu questionei, porque eu investiguei, porque eu falei, eu participei ativamente daquilo. Fiz e aí, perguntas. Pra mim, basta só lembrar do desenho da tênia, que eu lembro de todos os processos químicos que acontecem aí na resposta imunológica, né? Então, eu sei que é um exemplo um pouco fora da realidade de vocês, né, no quesito vestibular, mas mostra como a gente pode fazer links no conhecimento de maneira ativa e não perder mais essas peças de conteúdo.
Tem uma habilidade que a gente perde, infelizmente, no colégio, que é a habilidade de fazer perguntas. É. Quando você aprende a fazer perguntas durante a aula, você está participando de maneira ativa. Então, se alguma coisa é mostrada e você perguntar, por que que é assim? E se fosse de tal jeito? Você cria perguntas e seu cérebro, de alguma forma, vai querer responder elas. Então, às vezes, se você está numa aula presencial, você tem a chance de perguntar. O único problema é que a gente tem a maldita vergonha. Exatamente. De perguntar para o professor, achar que alguém vai achar que é uma pergunta boba e coisa desse tipo. Então, a gente acaba sendo ensinado de forma errada que fazer pergunta é algo ruim. Mas, na verdade, é uma das excelentes formas de você aprender. Tá? Então, é uma habilidade que a gente também tem que treinar. Assim Exatamente. Como concentrar, focar é uma habilidade, fazer pergunta também é uma habilidade super importante para que o seu aprendizado seja mais ativo. Exatamente. Até uma das nossas linhas que a gente pede para o aluno seguir quando vai corrigir prova, simulado, questão, é o excesso de perguntas. Né? A gente faz com que o aluno converse com aquela questão, com aquele exercício, ativamente, mesmo que seja na cabecinha dele lá. O que, que é isso? O que, que fala disso? Por que tem isso? Esse excesso de perguntas também faz com que o cérebro se ative de uma maneira que ele quer achar aquela resposta a todo custo, mesmo que não seja naquele momento. Sim. Outra coisa, quando você está estudando, mudando de assunto agora, né? Se você não tem as fontes certas para buscar aquele conhecimento. Então, se você não tem um material adequado, se você não tem um curso adequado, ou enfim, seja online ou presencial, e você quer aprender determinado assunto, aí você vai buscar na internet, Wikipedia, outros sites ruins que não são muito confiáveis ou não são muito criteriosos, né, no conhecimento. Então, eu já me deparei na internet com algumas coisas de matemática que não estavam sendo ensinadas da maneira correta. Então, às vezes o aluno que não tem nenhum desses recursos vai lá, acha que aquilo é 100% verdade e aí acaba prejudicando ele mesmo. Por isso que a gente pede que vocês desenvolvam esse senso crítico, né? Para saber onde vocês estão procurando, para saber onde vocês estão pesquisando. A gente entende que cada realidade é uma realidade, sim, mas hoje em dia a internet ela é muito democrática no quesito material, né? Então, vocês podem encontrar drive de estudos gratuitos, materiais, cursinhos grandes que disponibilizam esses materiais gratuitamente. Então, assim... Até canais do YouTube. Até canais do YouTube, exatamente. Procurem de fontes que vocês tenham confiança, que tenham procedência, né? Porque uma vez que você aprendeu errado, é mais difícil trocar de lugar, né? Desaprender, né? E um outro ponto sobre isso também, a gente não tá falando que esses sites são ruins, mas são conhecimentos mais rasos. E muitas vezes, conhecimentos mais rasos, questões mais rasas. Já aconteceu de alunos meus procurarem questões sobre determinado assunto em alguns sites específicos aí na rede. E isso é questões mais simples, eles acertarem a maioria e achar que eles estão legal naquela matéria, né? E aí, sendo que o aluno prestava FUVEST Medicina, né? E aí precisava de um conhecimento um pouco mais aprofundado, só que o crivo dele estava baixo porque o material que ele tinha eram questões mais simples, então ele conseguia desenvolver naquelas questões mais simples. Então vocês têm que tomar cuidado até nesse ponto, para que não transpareça um grau de assertividade que não é o real. E quais outros cenários ruins que os alunos cometem quando estão estudando? Bom, uma coisa assim, que deveria ser intuitiva, mas não é, que são as horas de descanso, né? Então, a gente comentou no começo do episódio do planejamento muito rígido, muito acirrado, o aluno acaba desprezando esses intervalos durante o dia. Então, muitas vezes ele prefere, eu vou estudar direto 10 horas e à noite eu descanso. Mas não é legal para o aprendizado, você não consegue ter um bom rendimento se você não faz pausas significativas entre esses blocos de estudo, né? Então, descansar, dormir, se exercitar, fazer outras atividades, lazer, você precisa viver enquanto você estuda, senão você também não aprende. Então, as horas de descanso acabam sendo uma necessidade, assim, vital para o aluno, para que ele mantenha o desempenho e para que ele mantenha também a questão da saúde mental. Um outro cenário muito comum entre os vestibulandos e concurseiros é mudar a rota constantemente. E é o que eu quero dizer com mudar a rota, né? É mudar as estratégias, mudar cronograma, mudar tempo, mudar a banca. Então, supondo que você já fez seu planejamento lá no começo do ano, aí em janeiro. Aí chega abril, você repensa tudo e começa a estudar novamente. Porque você viu o fulaninho fazendo. Exatamente. Então, o que acontece muito, a gente tem muito material hoje em dia na internet, né? Eu sou de uma época que não tinha isso
na internet, então a gente acabava não mudando as rotas. A gente mudava assim, por exemplo, eu tava fazendo um intensivão, aí começava uma turma de extensivo menor. Aí eu ia pro extensivo, algo assim, né? Que também é muito errado, tá, gente? Mas hoje em dia a gente tem muitos Instagrams, a gente tem muitos cursos, muitas plataformas, e cada uma oferece o cronograma que melhor se adapta à filosofia de ensino dela. O problema é você tentar seguir todas, né? Então, eu tenho alunos que, assim, vi um perfil do Instagram que a menina falou que um cronograma de 10 semanas é melhor que o do de 29. Aí, ele vai lá e vai condensar os conteúdos que ele tem que ver em 10 semanas. Aí, ele vai começar o de 10 semanas. Aí, ele não vai se adaptar. Aí, ele vai voltar pro de 20, mas você já não tem mais as semanas suficientes para ter o dia da prova. Então, o aluno fica transitando entre estratégias e o tempo todo organizando e planejando. E o conteúdo mesmo, o aprendizado, fica de lado nesse momento. Uhum. Né? Então, tomar cuidado com isso, porque é um cenário muito comum. Outro cenário, né, é a pessoa não revisar. Eu sei que para muita gente isso é estranho, mas tem gente realmente que não tem essa ideia de que depois que você estudar, você tem que revisar. Ou em momentos antes da prova, algumas semanas e tal, você tem que praticar a revisão de fato. Então, ela é importante. E eu até digo que a revisão, ela, na minha visão, não deve ser feita só em um momento mais final do ano, mas uma certa periodicidade, né? Pela forma como o cérebro funciona. Uhum. Mas, de qualquer forma, revisar é um ato extremamente importante, além de você estudar. E também você saber revisar por prioridade. Então, quando você aprende, passa o ano aprendendo conteúdo, às vezes sem focar necessariamente em alguma prova. Vai chegando um momento perto da sua prova, você vai ter que revisar o assunto e revisar sabendo que geometria plana é muito mais importante, por exemplo, na FUVEST, funções também é super importante, e outros temas que não caem tanto, não são tão relevantes. Então, uma revisão mais estratégica, uma revisão mais por prioridade mesmo. Exatamente. Né? Então, muitos alunos acabam seguindo o ano e já nem colocam a revisão como parte daquele planejamento e só vão seguindo a matéria corridamente falando, né? Sim. Mas é um pouco arriscado, porque imagina, você tem conteúdo que você viu há 8 meses atrás. E aí você vai acabar perdendo fluência, vai acabar perdendo prática nesses conteúdos que você vai precisar rever, né? Então, a revisão é algo muito importante aí, né, nos estudos. E uma outra coisa também, a gente já falou um pouco sobre anotações, mas saber anotar durante a aula, após a aula, também é uma habilidade importante e que também pode ser adaptada para matérias diferentes. Uhum. Eu tinha feito até um vídeo aqui antigo no canal falando sobre resumos, né? Que você não deve fazer resumo para matemática, porque, como você bem sabe também, né? As pessoas gastam muito tempo muito fazendo tempo. Resumo e aquela coisa toda bonitinha, colorida. Colorida. E que, meu, você nem vai ver aquilo de novo depois. Eu tenho assim quilos e quilos de fichas decoradas e coloridas aqui, porque eu não tenho coragem de jogar fora, porque eu perdi um tempo assim precioso fazendo. Então eu guardo como recordação de uma fase específica da minha vida. A verdade é um essa. Um erro que você aprendeu. A gente aprende com os erros, né? E então, assim, como eu tinha dificuldade em matemática, dificuldade em física, eu achava que quanto mais colorido, quanto mais didático, quanto mais informações eu colocasse naquela ficha, naquele resumo, mais benéfico seria. A realidade é que eu perdi às vezes meia hora escolhendo a cor que ia ser a cor base da ficha. Por exemplo, ela vai ser verde e azul. E aí eu não lembrava nada da matéria, né? E muitas vezes, assim, eu até lembrava algo que acontece comigo, né? Eu tinha aquela suposta memória fotográfica, a gente sabe hoje em dia que tem um outro nome. Mas eu lembrava da cara da ficha. Então eu lembrava da fórmula, eu lembrava daquele conteúdo que estava escrito ali, até um lado que estava na ficha. Só que como eu não tinha tido tempo de praticar nos exercícios, eu lembrava daquele conteúdo estático. Então, no exercício, eu não conseguia... Eu podia ter a fórmula na minha cabeça, que eu não conseguia transpor para a resolução de problemas. Que você não treinou o raciocínio. Exatamente. Então, assim, de fato, o flashcard funcionou. Me fez lembrar, né, da imagem e tal, que é o resgate de memória que ele faz. Só que como aplicar, eu não fazia, né? Então, não cometam esses erros, tá? Nada de errado com vocês anotarem pontos importantes, fazerem flashcards para alguns assuntos, para algumas matérias, mas não se apoiem em transcrever aula, em resumos, em nada físico. O aprendizado, né, o conteúdo, ele tem que estar dentro de você. Se você não consegue caminhar com aquelas informações dali para frente, alguma coisa está errada nesse processo de captação de conteúdo. Sim.
Você não pode se apoiar em nada. O conhecimento é teu. Então você não vai ter caderno, você não vai ter nada na hora da prova, né? Sim, exatamente. Agora vem uma coisa, acho que a dica mais importante desse episódio. Que eu duvido que, sei lá, 5% de vocês façam, né? Não porque são vocês, mas dos estudantes em geral. Que é a recuperação ativa. Essa é uma técnica poderosíssima. E um dos erros é você não fazer ela, né? Ou talvez nem ter conhecimento dela. Porque quando você usa recuperação ativa, você assiste uma aula, vamos supor que... Eu gosto desse exemplo, né? Assiste a aula de potenciação. Pelo menos a minha aula, eu mostro todas as propriedades para que você entenda o caminho. E aí, se acabou a aula, o que, que seria usar a recuperação ativa? É você tentar reproduzir novamente todas as propriedades. Não o resultado final, mas o caminho, o pensamento ali, né? Da forma como eu mostro em aula. Então você está forçando o seu cérebro a recuperar aquela informação. A mesma coisa acontece com exercício, por isso que exercício é tão importante. Quando você se coloca ali no cenário de resolver aquele problema, automaticamente você vai recuperar os conhecimentos feitos em aula. Por isso que exercício é tão importante. E aí, de certa forma, é uma recuperação ativa. Mas não só o exercício, porque você depende do que vai ser cobrado, mas você pode fazer essa recuperação da aula completa, né, dos pontos principais ali. Então, é importante você usar essa estratégia e isso vai servir também para as anotações. Na anotação, ao invés de você escrever exatamente, que nem é feito nos resumos, o que foi feito em aula, por que você não coloca lá perguntas? Exatamente. Perguntas norteadoras. Exato. Do assunto. Então, se você vai fazer alguma ficha, alguma anotação para revisar depois, coloca assim: qual que é a propriedade X da potenciação? Qual que é a propriedade Y? Que aí você, na revisão, vai escrever novamente aquela propriedade. Você não vai só olhar. Que existe uma grande diferença entre você reconhecer e ver e relembrar, de relembrar, fato. Né? Você tem que ter essa lembrança, recuperação de forma ativa, realmente. Não só bater o olho e relembrar. Por isso que, às vezes, as questões alternativas, às vezes o aluno resolve reconhecendo uma resposta ali. Questões de humanas, isso costuma acontecer. Sim. Ele reconhece na alternativa o tema, mas não necessariamente ele sabe. É, exatamente. O que acho que o Gabriel está querendo dizer é assim, você tem uma questão de história, supondo. Sim. E aí, no enunciado, você não sabe o período que se encaixa aquela questão. Mas aí, pelas alternativas, te dá pistas para você responder. O problema é, nem sempre você vai ter essas pistas. Em questões dissertativas ou questões objetivas de um grau mais elevado, você não vai conseguir discernir. Sim. Então, é legal que você crie as suas pistas, algumas referências teóricas na cabeça, para você saber em que ponto da matéria você tá também. Exato. É tudo então, gatilho. Não, quando você faz um resumo, voltando ao assunto anterior, você tá só usando o reconhecimento. Exatamente. Isso não é a recuperação ativa. Então, você não tá, de fato, relembrando aquele conteúdo. E eu tinha visto até uma pesquisa que fizeram alguns experimentos e com os alunos relembrando, fazendo essa recuperação ativa 4 vezes, o conteúdo já ficava, tipo assim, super retido no cérebro. Legal. Não sei, não lembro exatamente por quanto tempo, uhum, mas eles deram essa quantidade, 4 recuperações ativas. Então é interessante isso para você usar em aulas. Se você quer muito aprender aquele assunto daquela aula, faz esse teste. E aí depois você conta pra gente. É, depois você coloca aí nos comentários. Bom, não fazer simulados. Não fazer também simulados. É óbvio pra alguns, mas pra outros não. Então, é um erro, porque você tá treinando a sua estratégia geral, né? Você tá simulando a situação da prova. Ainda mais pra vocês que são os primeiros anos que estão prestando, são novatos, assim, nesse mundo do vestibular. Deixar pra ter aquela sensação de fazer prova só no dia é muito arriscado. Você tem que conhecer aquela sensação, tem que ser algo corriqueiro pra você, pra que você tenha que gerenciar poucas emoções na hora da prova. Sim. E provas antigas. Então, como você tinha falado no episódio anterior, né? A diferença de provas antigas para simulado é que na prova antiga você tá testando o seu conhecimento. Exatamente. Refinando aquele conhecimento naquela banca. Exato. E o simulado, você está simulando a situação. A estratégia. Estratégia da prova, sua resistência ali e tal. Então, tem que entender bem essa diferença e praticar as duas coisas. E saber em que momento você coloca cada uma delas. Isso. E outra coisa, né, que eu já falei, mas reforço, é você praticar a habilidade de fazer perguntas. Muita gente não faz perguntas.
A gente tem um grupo lá das turmas do Matemática Zero, né? Desse curso aqui do ano passado. E tinham lá mais de 900 pessoas no grupo de dúvidas. E não são as 900 pessoas que perguntam. Na verdade, são pouquíssimas, sei lá, umas 30, chutando alto. Por que isso? A gente não é treinado a fazer perguntas. E eu garanto para vocês, é impossível você aprender algo sem ter dúvida. Impossível. E se você tem acesso ao professor, alguém que está te ensinando aquilo, alguém que sabe pelo menos um pouco mais que você, você tem que perguntar, tem que fazer pergunta. Não existe pergunta boba. Então, todos os meus cursos de matemática, a gente sempre começa do zero para justamente dar essa liberdade para vocês perguntarem as coisas mais básicas do mundo. Regrinha de sinal, como é que faz adição, essas coisas que são bestas para algumas pessoas, só que se para você é uma dúvida, se você não resolver essa dúvida, você não aprende mais nada na frente. Exatamente. E também se preocupe em solucionar essa dúvida de maneira curiosa, exploradora. Por que eu quero dizer isso? Muitos alunos às vezes têm dúvida no conteúdo, aí ele já vai procurar a resolução na internet daquele exercício. Aí ele já lê aquela resolução inteira e já pega de bandeja o raciocínio. Ou seja, ele não sanou a dúvida dele de como chegar naquela resposta. Ele pegou pronta. Então, na verdade, essa dúvida, ela vai permanecer. E se ele cair em uma situação muito similar, é provável que ele tenha a mesma dificuldade, né? Sim. Então, entender os caminhos da dúvida, entender os caminhos que te fizeram chegar naquela resposta, acho muito importante, né? E o ato de perguntar para alguém se vocês têm acesso a algum professor, algum mentor, algo do tipo, acaba sendo muito mais benéfico, Com certeza. né? E que vai resolver seu problema de fato, vai na Sim, raiz, né? pontual, né? Sobre a resolução que a Ellen falou, se você chegou a uma situação que teve que ver a resolução de algum exercício porque não conseguiu sair do lugar, eu recomendo que no dia seguinte você volte para o mesmo exercício e tente fazer ele novamente, porque você já teve um empurrãozinho da resolução. Sim. É claro que aí você resolvendo aquele exercício não vai ter que ficar lembrando, ah, como é que tava na resolução mesmo? Não, não é isso. Você tem que, já que você teve Isso é golpe. já que você viu pela primeira vez o raciocínio, pratique agora você criar aquele raciocínio por si só, né? E aí sim, quando aquele exercício que você teve que ver a resolução começar a ficar mais fluido, digamos assim, aí você de fato aprendeu. Um outro cenário também comum na rotina de estudos de vocês é não se preparar com antecedência para o estudo, né? Então, a gente sempre brinca com vocês que vocês têm que saber quanto tempo vocês estudam, quantas horas líquidas por dia você realmente estuda, quantas dessas horas é uma preparação para o estudo. Por isso que é tão importante ter esse preparo antes. Ah, então amanhã eu sei que eu vou começar a estudar de manhã exatas. Poxa, deixa o livro separado, o computador no lugar certo, deixa o teu ambiente de estudo arrumadinho dentro da medida do possível, né? Mas assim, se prepare para aquele momento, para que no dia seguinte você não tenha que ficar correndo, usando o tempo de estudo para correr atrás de coisas. Livro, caderno, abrir plataforma e aquela correria maluca, né? Então, sempre faça essa preparação, até para você preparar o teu cérebro para aquele momento. Evita muito que você procrastine, tá? E faça a contabilização dessas horas líquidas. Então, por exemplo, separe ativamente esses blocos de estudo. Então, se você vai estudar matemática, você para 1h30 para estudar matemática agora nesse começo de tarde, então você põe no cronômetro 1h30. Então, dentro dessa 1h30, você não vai fazer mais nada que não tenha a ver com matemática, né? Quando você não cronometra, você tende a, por exemplo, abrir uma nova guia do computador, olhar a mensagem, levantar para pegar água, ir no banheiro, né? É importante que você treine essa disciplina, essa concentração, até para que você ganhe mais resistência para fazer os vestibulares e os concursos. Esse negócio de você se planejar um dia antes, complementando o que eu tinha falado, é uma habilidade que você deve levar para o Para a vida. resto da sua vida, tá? É. É uma coisa que eu uso todo santo dia. Não, eu não sei mais fazer qualquer coisa se não fizer isso um dia antes. Então, para vocês que estão estudando, vocês estão vestibular, estão saindo do ensino médio, eu sei que vocês estão focando no estudo, mas depois a vida vai acontecer, vocês vão ter trabalho e tal. Isso é uma habilidade importantíssima. Não só essa, né? Várias outras que a gente está falando aqui. E um outro ponto, gente, universitário não sobrevive sem planejamento, tá? Ao Continua. contrário da escola, normalmente não dá tempo de fazer o trabalho na madrugada que vai entregar. Com certeza. Então aprenda a se planejar agora. Vai te poupar de muitos perrengues. É um hábito, né? É um hábito. Para finalizar, então,
você não treinar a sua habilidade de focar, de se concentrar, que de certa forma a gente pincelou aqui, também é um erro. É um cenário horrível para você estudar, porque se você não consegue se concentrar, você não tem a absorção do conteúdo. E a concentração, como qualquer outra coisa, é uma habilidade treinável. O seu cérebro, ele tem que se acostumar a focar. A gente está acostumado hoje em dia a destreinar o foco, a treinar a distração. Esse é o que a gente está sendo treinado, e está aí o grande problema. Então toca uma notificação, se ouve qualquer coisa, já se distrai, porque a gente está praticando a distração, infelizmente, mas a gente tem que treinar o contrário. Por isso que no momento de estudo também é momento de você praticar isso. E tem um vídeo aqui no canal, um episódio nosso, que a gente falou sobre foco. Então eu recomendo que vocês assistam também assim que terminar esse. Eu até comentar, como é que é aquele termo? É multitasking que fala? Multitarefa. É, então, multitarefas, né? Que a gente é criado para ser multitarefas, que é a maior falácia do nosso século. É. E o ser humano, ele não é multitarefas, pelo menos no sentido de qualidade de tarefas. É. Tem algumas porcentagens que envolvem o desempenho nas tarefas mecânicas que a gente faz, que não afeta tanto. Mas quando o assunto é aprendizado, qualquer ou coisa tarefas cognitiva de risco, que exigem conexões assim, um pouco mais elaboradas, você perde muito do rendimento. Né? Então, assim, estudar. Nada contra músicas, tá, gente? Mas se for uma música cantada com letra que você conhece, você vai começar a cantar junto mentalmente, né? Várias janelas no computador, colocar uma série de fundo pra estudar. Eu já ouvi muito isso. Ixi. Deixar a TV ligada. Então, acaba não funcionando porque você vai ter que passar muito mais tempo estudando aquele conteúdo de forma rasa e você não vai dar a devida atenção pra aquela tarefa, né? É. Se você quer colocar música... Existem pesquisas que mostram que o melhor estilo de música para você fazer nesse tipo de tarefa, de estudo, de exercícios, são músicas barrocas. Porque são instrumentais, não tem cantoria. Uhum. Inclusive músicas barrocas que têm um andamento específico, tá? Mas aí, assim, não vamos entrar a fundo nisso, mas é só uma sugestão de que vocês podem até pesquisar mais a fundo sobre isso. Beleza? Então acho que era isso, né? Acho que é isso. Tem bastante recomendação dos episódios anteriores. Para vocês assistirem, complementar esse conteúdo, planejamento, foco. E deixem nos comentários se vocês gostaram, se ficou alguma dúvida, se querem sugerir algum tema. A gente está sempre lendo nos comentários. Deixa um like se você ainda não deixou, se inscreve no canal e fica ligado para o próximo episódio que vai vir aí nas próximas semanas. Fechado? Ellen, valeu mais uma vez. Beijão para vocês e a gente se vê na próxima.